Juan Miranda, de 23 anos, foi assassinado a facadas porque publicou uma foto nas redes sociais com uma mulher. O ex dessa mulher viu esta imagem e foi até a casa onde eles estavam para acertar as contas. Foi com uma faca na mão. Uma história bastante triste. Quero mostrar para vocês agora o Leandro Ribeiro, de 28 anos. Atenção, o assassino, confesso, foi preso um mês depois em Balneário Camboriú. Só que para a revolta da família do Juan, o assassinado, o assassino pode não ficar atrás das grades por muito tempo. Você vai entender o porquê. Põe na tela. A defesa de Leandro Ribeiro, de 28 anos, entrou com um pedido de revogação da prisão preventiva do assassino confesso de Juan Miranda, de 23 anos. Ele tem que pagar, né, cara? Ele fez isso, é claro que nada, né, ele pagando ou não, nada vai trazer o Juan novamente, né? Mas não é justo, né? Uma pessoa que fez um crime tão cruel assim, né? Não só com o Juan, mas com todos nós aí, né? Então ele tá solto, né? A morte aconteceu no dia 13 de setembro do ano passado. A dor ainda é enorme para o pai. São 4 meses aí de choro. E a gente não consegue nem falar o nome dele, né? Porque é difícil, cara. Não tem nem explicação, né? A falta que ele faz. A gente tem que continuar a mesma vida, porque é preciso, né? Temos outros filhos que precisamos dar o caminho para eles, né? Mas é triste você saber, né, que uma pessoa que nunca fez mal a ninguém, né? Foi nesta casa onde o crime aconteceu na madrugada de sexta-feira 13. O suspeito chegou até aqui e, de acordo com a polícia, viu a ex-mulher dele sentada na sala junto com o Juan. Então ele quebrou o vidro, tentou entrar por aqui, não conseguindo, veio aqui para o lado. A casa é pequena, poucos cômodos, e entrou por essa porta. Ali estavam então o Juan e a Kathleen. O dono da casa, o Alessandro, já estava dormindo. Nisso, ele correu para o quarto, o Juan, e foi ali que ele foi atacado com pelo menos 10 facadas. Leandro foi preso dias depois da morte, em Balneário Camboriú, litoral de Santa Catarina. Ele admitiu a responsabilidade pelo assassinato. Ele confessou o crime na delegacia de polícia, até na defesa o advogado evidencia essa confissão. Nós sabemos que ele tem que ser, outros elementos têm que ser levados em conta também, porém, o abalo que pode gerar especificamente para a família e para a sociedade de maneira geral, sabendo que ele tem uma pena possível a ser cumprida, no tribunal do júri a ser enfrentado, gera uma segurança jurídica para todos nós. E eu tenho certeza absoluta que nós, como defensores da família, sabemos que o sujeito em liberdade, sabendo que perder um filho, vai gerar um sofrimento extremamente estrondoso. Em depoimento na delegacia de polícia, segundo ele, ele agiu por puro instinto, segundo ele. Uma pessoa que dá 11 facadas em uma pessoa que está embriagada, não dando total, não dando nenhuma forma de defesa para a pessoa, acredito que acende uma luz de perigo. A primeira audiência do caso aconteceu no último dia 13 de janeiro. Os policiais militares que estiveram no local prestaram depoimento. Leandro ainda não foi ouvido na justiça. Além dele, outros dois personagens precisam ser ouvidos. Um é Alexandro, dono da residência onde aconteceu o crime. E a outra é Kathleen Machado, de 18 anos, ex-esposa do assassino Leandro. Momentos antes da morte, Kathleen e Juan publicaram no Facebook que estavam em um relacionamento sério. Leandro teria sido motivado pelo ciúme e invadiu a festa onde estavam os dois. Estão sendo realizadas algumas diligências na justiça para conseguir encontrar essas testemunhas para que elas sejam ouvidas, né? Uma vez que foram arroladas na denúncia e elas têm a obrigação não só de falar a verdade, mas também de falar, né? De esclarecer esses fatos, como de fato o que aconteceu lá. Até agora, Kathleen e Alex não prestaram depoimentos para a justiça. A família de Juan quer ouvi-los para entender como o assassino teve acesso tão fácil ao local do crime. A casa de Alex. Kathleen se mudou depois do assassinato e ainda não foi encontrada. Ninguém pediu socorro, né? Porque eu acho que você, de repente você está assim numa residência, alguém entra e a facilidade talvez que ele entrou na casa, né? Mas como que eles conseguiram fugir, o Juan não, né? Então é uma história muito
muito esquisita, né? E a gente queria saber só a verdade. Juan estava bêbado no momento da morte, mas o laudo deu resultado negativo para outras drogas. Então tá aqui a prova. Inclusive, posso até parafrasear aqui, né? Demais substâncias pesquisadas não foram detectadas, além do álcool. Uhum. Correto? A gente quer que a justiça seja feita, né? Como tá aí, né? Que foi pedido, né? A revogação aí, mas a gente quer que, tipo, acho que não é justo, né? Não é justo porque, além dele ter tirado o Juan de nós, né? Tipo, a família inteira, né? Todos nós, todo dia chorando, eu, a minha mãe, né? Com certeza a mãe dele também, né? Que a gente é separado, né? Então a gente não tem tanto contato, né? E sem contar que ele deixou dois filhos pequenos, né? Então seria triste, né, para a família a gente saber que uma pessoa que fez um crime tão... Nossa, imagina 11 facadas uma pessoa e ele tá solto aí, né, cara? Então já pensou até para a gente, você, hoje ou amanhã, você encontrar uma pessoa que fez isso pro teu filho, né, cara? Então é triste a gente saber isso. Volto a repetir, nós temos lado, sim. Nós ficamos do lado do bem. Vamos até o final nessa história para que esse rapaz não fique impune. E o que depender da gente, no que depender da gente, ele não vai ganhar o direito de responder em liberdade, tá? A família pode confiar, tá?